Com calma agora! Vamos devagar! Mais velocidade! Mais depressa! Protejam-se! Mais rápido, irmão! Frota romana à frente. Está vendo? Não baixe toda a guarda. É melhor supor que eles estão nos esperando. Você parece animada com isso. Ansiosa, velho. Ansiosa para varrer esse lixo e partir para o próximo monte de lixo. É lixo para todo lado. Tal é o nosso mundo. Rápido! Vamos a mais rápido, Senhor! Nós fomos avistados! Esses fogos vão chamar a marinha. Rápido! Preparem-se! Rápido! Depressa! Vamos mais rápido! Aí vem eles! Vamos, homens! Encham o mar com um pedaço do navio deles! Usar remos! Ah, lá, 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 lá! Vou me cobrir de algas igual uma sereia e cantar junto. Vou cobrar isso de você. Acredite, você ia se arrepender. Vamos terminar isso. Protejam-se! Protejam-se! Preparar para o impacto! Vamos! Vai devagar! Atirando! Protejam-se! Mais um afundando! Só falta um para caírem todos no abismo! Devagar agora! Atirando! Atirando! Ah, mais depressa! Puxem! Pronto pra atirar! Puxem! Mais devagar! São brulotes! Cuidado! Deuses! Nossos barcos estão muito juntos. Vamos acertar. Estamos em desvantagem. São barcos de fogo demais. Temos que afundar eles aqui de longe. Vai ser nosso fim se eles atacarem. Derrubem eles. Vamos lá. Sigam esse ritmo. Pronto pra atirar. Atirando. Atirando!
Estão em toda parte! Puxem, rapazes! Atirando! Proteja-se! Velho Gagá, salve a merda do seu navio! Outra frota! Lá! Maldição! Júpiter tá bichando nas nossas cabeças lá do Olimpo! Não, não! É o Brutus e o Cassius! Olha! E com as nossas catapultas! Usem elas agora! Preparar! Homens! Não temam esta fera! É uma baleia enorme! Mas vamos dançar em volta dela igual a peixinhos do lago! Por acaso, você era um poeta quando jovem, Fóxidas? Oh, eu devia ter sido, eu acho, um filósofo também. Ah, o que a gente podia ter sido? Um milhão de coisas, bela Aya. Devia escrever suas memórias um dia. Talvez eu escreva. E se você prometer colocar uma cópia na biblioteca, nossa lenda vai se eternizar. Sem dúvida, esse capítulo será o mais lindo de todos. Velejamos juntos! Para qual porto está nos levando? Quero dar uma olhada na cidade de Antium. Muitos comerciantes entram e saem do porto lá. Deve ser seguro para você. Partindo de lá para Roma é meio-dia a cavalo.
É questão de dias até o César oficialmente se tornar um tirano. Lá está ele. O povo ama você, César. Você é um deus. O Senado não se curvará tão fácil. Aquele parlamento de galinhas... Me deixe ser seu lobo. Então o César é o rei da ordem agora. O César é o pai da compreensão. Você e o César morrerão. Você está interferindo nos assuntos da ordem. A ordem é maior do que Roma. Volte para o Egito com o resto dos mentirosos e escravos. Você me convence de que assassinar é justiça. Eu comando exércitos. Controlo a grandeza. Rei da ordem agora. O César é o pai da compreensão. Você e o César morrerão. Você está interferindo nos assuntos da ordem. A ordem é maior do que Roma. Volte para o Egito com o resto dos mentirosos e escravos. Então o César é o rei da ordem agora. O César é o pai da compreensão. Você e o César morrerão. Você está interferindo nos assuntos da ordem. A ordem é maior do que Roma. Volte para o Egito com o resto dos mentirosos e escravos. Você me convence de que assassinar é justiça. Eu comando exércitos. Controlo a grandeza. Não vou deixar um rastro da sua ordem. Ajoelhe-se perante César. Perante Roma. É bom estar com os vencedores. A história é escrita por nós. César vai com você ao esquecimento. O seu filho se mijou quando viu a faca. Eu darei seu coração para os abutres. Você não tem honra. Você roubou tudo de mim. Sou um Gabiniani. Achei que você ia correr para longe, pequena. Devia ter aproveitado a chance de sumir do mapa. Flávio não está aqui para te salvar agora, Septimius. Não vai ter acordo romano. Do meu filho. Pela sua vida. Vingança é tudo que você imaginou?
Você e o Medjay vão encharcar seus lençóis com seu suor esta noite. O cetro. Com a ordem. Eu servi a eles e ao seu amado Egito. E serei recompensado no além. Uma eternidade, bebendo e fornicando ao lado dos meus irmãos. A única coisa que te aguarda é o esquecimento do seu nome e da sua ordem. E os cadáveres podres de Zabiliane. Que Yapep devore seu coração podre. César deve estar na Cúria, com todos os outros do Senado. Este lugar está cheio de soldados. Huh?
Ibi ave! Ibi manere! Got it.
Per Pantheon, quid agatur? Thank you.
Ibi ave! Ibi manere! O que eu peço, apenas isso, é que se juntem a mim para construir a nova Roma. Uma Roma em que você é rei? Deixe o César falar! Queremos uma Roma com justiça, paz e terra para todos os seus habitantes, não apenas os privilegiados. Você é tão privilegiado quanto eu. Não sou um ditador vitalício. Honra conferida a mim pelo povo de Roma. Acha que eu deveria ter recusado tal presente? Queríamos que pensasse em Roma antes de si mesmo. Eu vou unir a República. Senatus, Populusque, Romanus. Pelo Senado e pelo povo de Roma. República, fala em República enquanto cobiça uma coroa. Marco Antônio me ofereceu a coroa no festival de Lupercalia. Eu a recusei. E que belo teatrinho foi aquilo? Você não precisa de coroa. Eles te fizeram um deus. Escute, Gaius Cassius Longinus. Me dê apoio em meu sonho para Roma e antigas contendas serão esquecidas. Senadores, a guerra acabou! O tom dos tambores da divergência é febril. Roma não será uma monarquia de novo. Parece que Brutus quer começar uma revolução. Mas contra quem, amigos? Desejamos as mesmas coisas. Como pode dizer isso tendo se elevado a um lugar tão mais alto que o do povo? Eu falo em nome do povo! Você tirou do cidadão seus devidos direitos. Não! O povo, instigado pelo medo e cegado pelo patriotismo, ofereceu todos os seus direitos ao seu líder e o fez com alegria. O tirano está morto, estão livres agora! Eu conheço você. Você que ataca das sombras. Todos os déspotas terão o mesmo destino. Mas no fim, é impossível não se tornar o que os outros acreditam que você é. E eu era um deus! Um novo credo existe agora. Roma é eterna! Ela jamais sucumbirá a pessoas como você. Liberdade não se concede, César. Ela é tomada. Descanse em paz, César. Tem ideia do que fez?
Cesarion teria se sentado no trono de Roma. Ouça os gritos ecoando nas ruas. Te chamam de puta de um tirano morto. Ainda sou a sua rainha. Você é rainha de mentirosos e víboras. Eu lutei por você por 5 anos. Nosso povo te deu louvor. Apolodoro morreu por você, pelo Egito. Pelo Egito? Eu sou o Egito! Então seja a líder que o povo merece. Ou nada vai impedir que minha lâmina chegue à sua garganta. Você é a última dos faraós. Como será que o Diocles está? Bayek. César foi assassinado. O Septimius também está morto. Eu fundei uma sede no meio de Roma, mas ninguém sabe da nossa existência. Como Amon, nós somos os ocultos. Eu acredito em você. A ironia da liberdade. Estamos livres um do outro, mas nada ganhei de felicidade. Seguiremos em frente nessa tempestade de poesia sanguinária. No fim, nós dançamos e eles morrem. Das trevas nós viemos e nas trevas nós vamos ficar. Humanos não existem para serem eternos, mas este credo, sim. O credo é a única existência imortal neste mundo. Vá para casa. Você está livre. Não quero voltar para casa sozinho. Tô com medo. Devemos levar ele até a sede? Não. Vou te levar para casa. Nenhum sofrimento pode ser em demasia, pois sua vida é curta e o tempo cobra seu preço. Mas eu não sou mais quem eu era. Eu renunciei a todo o amor que tive. Eu renunciei à Aya. Eu matei a Aya. Eu sou agora a oculta, chamada Amun. Thank you.
papo, pula. Baia, que olá! Tudo bem. Vendido. Tchau, Bayek. Ah, Bayek de Silva. Thank you.
Idiot. Vem, vou aliviar seus bolsos. Te agradeço. Kemer wen nesu. Os guardas são vigilantes aqui. O quê? Você devia ter ficado longe daqui. Peguei. Thank you.
Pelos deuses! Você enlouqueceu? O que está querendo aqui? O quê? Thank you.
te matar! Saiam do caminho! Hmph.
Como será que o Diocles está? Pães festivos! Pães festivos fresquinhos! Olá, amigo! Quer pão para sua amada? Não. Obrigado. Por que você está murmurando uma maldição? O feiticeiro que me vendeu ela disse que tenho que recitar 200 vezes por dia. Não posso recitar dormindo, então recito no trabalho. Mas é difícil fazer pão direito aqui sem o meu provador. O que aconteceu com seu provador? Deuses danem o regime. Prenderam ele por não pagar o imposto das especiarias. E agora não tenho mais canela. Acho que um feiticeiro não vai resolver isso. O governo pressiona tanto até uma pobre padeira. Ajudar ela seria um golpe contra Ptolomeu, ainda que pequeno. E o pão dela tem um cheiro ótimo. Procura isso da caça? Mexer, Xenebet. Yarut, mexeru. Boa caçada, você. Sim, mexe, levanteira. Perfeito. Nick Ennis, Segeriet. Magi! Preciso te abater, rebelde! Oh.
aliviar? Tá. O que posso fornecer a você hoje? Tchau. Então. Uhul! Midjai! Midjai! Vem aqui! O que esse barqueiro quer? Ande! Vai! Midjai! Vem e se sente comigo! Você me aceitaria como companheiro de viagem? Eu aceito um novo título. Que tal Tutmés, o Temível? Eu viajo só. Entendo. Você ficou sabendo sobre o palácio? Crocodilos invadiram os corredores. Terrível, tantas mortes. Fui contratado para matar os bichos, mas alguém coloca sangue na água para atiçar eles. E você quer minha ajuda? Sim, sim. Uma mandíbula de crocodilo para você é igual a um mosquito. Mate os crocodilos perto do palácio e eu te dou metade do que cobrei. O que me diz, Medjai? Sou bom em matar crocodilos. Ah, sabia que podia contar com você. Medjai, o forte! Medjai, o majestoso! Medjai, o... Deixa pra lá. Tem um covil perto da extremidade norte da cidade. Me encontre lá à noite. Espera. Covil rima com varonil? Perdi a chance. Thank you.
Tenho que tomar cuidado por aqui. Thank you.
ficado longe! Vou arrancar suas tripas! Mexam-se! Peguei! Thank you.
Inscrições antigas do Velho Reino. Thank you.
Ei! Morre, velho! Vou te achar, aí também vou te matar. O quê? Acho que tem algo pra... Ei! Você devia ter ficado longe daqui! Whoa.
Uou! Thank you.
Inscrições antigas, do Velho Reino. Ah, olá, cliente. Como posso te ajudar? Sempre um prazer. Tchau. Venha! Olhe o meu estoque. Agradeço, camarada. Deve ser muito corajoso ou muito tolo para voltar aqui. Nefertari, certo? Eu devo 1000 bênçãos sinceras a você. Maldito! Negatiadet! Era a esposa do Hujak. Esperava menos que isso? Por aqui, Bayek. E fique com as suas 1000 bênçãos. Vai precisar. Sinto pena, velho. Mas eu precisava matá-lo. Você me parece bem. Melhor do que no dia em que o achei. Você aprendeu a matar melhor? Ah!
O Renet! Thank you.